Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se tu ainda não tá inscrito, já se inscreve e curte o vídeo para ficar por dentro de todas as novidades que nós vamos ter agora no mês de julho. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre a biossegurança e a diferença de limpeza, desinfecção e esterilização dos seus instrumentais. E vamos fazer também o passo a passo juntinho de como esterilizar os alicates em autoclave. Limpeza, ela é a remoção das primeiras sujidades de qualquer material. Consiste na lavagem com água e detergentes neutros. A desinfecção reduz os micro-organismos em até 70% para um nível menos nocivo. A desinfecção, ela é feita com detergentes enzimáticos e também com água sanitária. Depende de quais são os equipamentos que você vai desinfectar. E a esterilização é a destruição total dos micro-organismos vivos, inclusive os germes mais resistentes, através da autoclave. Vamos precisar de água destilada, os envelopes para ir para a autoclave de esterilização, papel toalha, o desinfectante, esse é o germicim, escovinhas para escovar os materiais, dois potes nós precisamos, um para os esterilizados, que depois estiverem prontos vão vir para cá, e um para fazer a higienização, a limpeza, tá? Começamos então nos equipando com luvas e máscara, tá? Então a gente coloca a luva. Os materiais que eu tenho para esterilização, então, são dois alicates, uma pinça, uma espátula e algumas broquinhas que nós utilizamos na hora de fazer alongamentos de unhas, tá? Começo depositando o detergente enzimático aqui dentro. E vou fazer a escovação de todos os cantinhos de cada um dos instrumentais. Começo aqui no alicate. Olha, é um detergente enzimático que vai matar os germes, tá bom? Cova bem o cabo também. Abre aqui o alicate, vai em todos os cantinhos. Como esses materiais não tiveram contato direto com o sangue, não teve nenhuma contaminação direta, não é necessário deixar de molho. Mas caso haja alguma contaminação com sangue, você pode deixar em média 30 minutinhos, conforme a orientação do fabricante do seu detergente enzimático. Agora a gente vai enxaguar abundantemente com água corrente, para eliminar todas essas sujidades que ficaram. Depois de enxaguar abundantemente em água, nós vamos secá-los. Cada extremidadezinha com papel toalha descartável, tá? Sequei bem 100% e agora a gente vai borrifar álcool 70. Borrifei álcool e vou secar novamente. Após borrifar álcool e secar 100% o alicate, nós vamos para uma inspeção visual, ou seja, vamos conferir de pertinho se ficou alguma sujidade. Então, analisamos todo o alicate e ele está prontinho para entrar no nosso envelope. Então, vou colocar ele aqui no envelope e vou preparar os próximos. Segundo alicate pronto, e eu posso montar um kitzinho no mesmo envelope com dois alicates. Coloquei aqui dois alicates e vou colocar mais uma espátula. E preparei meu primeiro kit. Algo muito importante na hora de fechar o nosso kit é na hora da colagem dessa fita adesiva, ó. Esse envelope, ele tem uma marcação mostrando que ele ainda não passou pelo processo da autoclave, ó, ele tá rosadinho. Quando a gente remover da autoclave, ele vai estar marrom. E aqui tem essa fita adesiva para fechar. O que a gente não pode deixar é o envelope com ar. Se eu colo a fita aqui, eu vou ter aquele buraquinho de ar ali.
Tá vendo lá minha mão lá atrás? Esse buraquinho não pode ficar. Aquele buraquinho ali, ele tem que ser colado perfeitamente, não ficar nem um ar, certinho? Então, eu vou remover essa fita, ó. Ela é dupla face. E na hora de colar, eu tenho que colar ela bem justinha, pra não ficar buraquinho de ar ali. Perfeitamente isolado. Após fechar todos os meus kits, eu preciso colocar a data da esterilização aqui no envelope. Vou colocar aqui o meu nome e a data de hoje. Coloquei o meu nome e a data em que ele vai passar pelo processo de esterilização. Então agora a gente vai fazer o carregamento da autoclave. Nós precisamos estar de avental, luvas e máscaras para fazer todo esse processo de esterilização, certo? Outra coisa, se vocês não secarem 100% seus materiais, eles podem oxidar no momento da esterilização, enferrujar, ficar com manchas. Então é muito importante a secagem 100%. Fazer então o processo de esterilização em autoclave. A autoclave que eu uso é Ideal Clave, essa daqui, vou abrir essa molinha aqui dentro para fazer separação e esse ferrinho aqui, certo? Então a primeira coisa a gente vai carregar com água destilada aqui dentro. Então vou remover as duas pecinhas. Todo o seu processo de esterilização tem que ser feito em local completamente limpo e higienizado, certo? Nós vamos preencher a autoclave com 250 ml de água destilada. Agora nós vamos colocar essa tampinha aqui. Os nossos envelopes, eles vão ser colocados dando um intervalo de uma molinha para outra, certo? Se eu tiver muito envelope para colocar, o ideal não é eu colocar um na frente do outro nesse mesmo sentido. E sim, coloca parede de costinhas uma para outra ou de frente uma para outra, certo? Então eu vou dar um intervalinho aqui porque a minha autoclave não está muito carregada. Agora vamos colocar a tampa e fechar. Quando a gente coloca na tomada, ela liga essa luzinha, que é um verdinho, tá? Aí a gente vai pressionar o botão e ela vai acender a luz vermelha. Quando terminar todo o ciclo, a luz vermelha se apaga e liga novamente a luz verde. Agora que já encerrou o seu ciclo, a luzinha volta a ficar verde, certo? E aí nós esperamos já uns 15 minutos mais ou menos para sair aquele vapor quente, tá? Para quando a gente abrir não se queimar. E como eu falei para vocês, ó, os envelopes após a esterilização, eles ficam marronzinho. O envelope só vai ser aberto na frente da cliente. E agora a gente vai guardar no local destinado aos materiais esterilizados limpos. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. E para mais dicas sobre a área da beleza, já se inscreve no canal e curte o vídeo se você gostou. Um beijo e até os próximos.